No próximo sábado, dia 2 de outubro, a Liga Feminina de Combate ao Câncer de Caxias do Sul promove o evento de escolha da Glamour Girl 2021. E é claro que a X-Play TV estará presente fazendo a transmissão ao vivo deste grandioso evento. Enquanto isso, nós conversamos com as candidatas, com estas meninas que toparam esse desafio. Ao meu lado, a Larissa Borges, representante do Hospital Geral. Larissa, bem-vinda, obrigado por aceitar o nosso convite. Muito obrigada, é uma honra estar aqui contigo. Um pouquinho diferente das outras candidatas, a Larissa, pelo que a gente já estava conversando aqui nos bastidores, já tem experiência nesse tipo de concurso. Conta um pouquinho para nós. Sim, eu concorri no Miss Caxias do Sul, no Miss Turismo Rio Grande do Sul, no Miss Rio Grande do Sul também e no Miss Brasil. Agora um perfil, quem é a Larissa? Só um spoiler aqui, ela não nasceu em Caxias do Sul, não nasceu no Brasil, é isso? Isso, eu sou uruguaia, eu tenho 15 anos, estou cursando o primeiro ano do ensino médio no CETEC e represento o Hospital Geral de Caxias do Sul. Tu veio para Caxias pequena, com 6 anos de idade, é isso? Isso, eu vim com a minha família aos 6 anos. Como é que foi essa adaptação? Gostou do Brasil? Sim, com certeza. No começo foi bem complicado porque é longe da minha família, mas depois tudo se adaptou muito bem. E de vez em quando visita o Uruguai? Sim, gosto muito de lá, é uma segunda casa para mim. Agora vamos falar da tua entidade, o Hospital Geral. Como é que surgiu esse convite? Qual é a ligação que tu tem com o Hospital Geral? Eu tenho uma ligação pelo meu pai, que é gerente assistencial do hospital, mas eu também sou voluntária lá há mais de 2 anos. É uma experiência incrível, tenho muito a agradecer ao Hospital Geral por todo o apoio que me deram. Estou muito feliz de estar participando aqui hoje no concurso. É muito importante para mim fazer parte dessa experiência incrível que é participar do Glamour e fazer parte da Liga como voluntária. Foi um convite meio que ao natural, porque o pessoal do Hospital Geral já sabia desse teu histórico de participar em concursos, ou foi uma surpresa para ti? Como é que foi o convite? Na verdade, eu já sabia, eu esperava, na verdade, porque sempre foi um sonho participar, então já era um pouco esperado da minha parte. E por que participar do Glamour? É mais do que um concurso de beleza, né? Acho que tem experiência Sim. em concursos que são mais ligados à beleza, mas o Glamour vai um pouquinho além disso. Por que Sim. participar? Participar por causa do voluntariado. Como eu já pratico no Hospital Geral, é muito importante fazer parte também da Liga para ajudar a outros pacientes. Isso é muito importante para mim. As visitas, então, é o fundamental na minha parte para participar do Glamour. É uma experiência diferente com as crianças que têm doenças oncológicas, que é o qual eu pretendo seguir como profissão, como na medicina. Olha só, que bacana, Larissa. Então, é isso que tu já ia engatar essa pergunta que tem a ver com essa tua resposta. Sim. O que que tu pretende levar para a tua vida com o pré-concurso, concurso em si, ganhando ou não, Sim. ou seja, pretende trabalhar nessa área? Durante esse pré-concurso, nos nossos 2 meses de pré-concurso, eu atribuí muito em minha vida já, participando das visitas, sabendo o trabalho da Liga, participando deste concurso. E eu sei que eu, com certeza vou atribuir na minha vida pessoal, tanto na profissional como no meu voluntariado, porque são experiências diferentes e com certeza que atribuem muitos valores a mim. Muito bem, muito obrigado, Larissa. Aproveita agora esse momento final dessa nossa conversa, da nossa entrevista, para fazer um convite para quem está nos Sim. assistindo, para que no sábado também volte a nos acompanhar através da X-Play TV. Eu gostaria de convidar a todos vocês a acompanharem pelas redes sociais na X-Play TV. Muito obrigada a todos, espero vocês ansiosamente.